Aí, irmão. É, mano. Vamos dar uma chegada lá na sala dos africanos, resolver uma parada. E tu vai de tradutor. Tradutor de quê, cara? O que que houve? Pô, os caras são uns mundos, bicho. Uns porcos, joga comida aí no corredor, ficam como disse do caralho, bicho. Ainda teve um casca de ferida lá arrombado que dedurou o esquema do McDonald's. Vamos lá tirar uma satisfação. Pô, os caras são enormes, a gente vai tomar porrada dos caras. Tá peidando? Peida não, Play. Qual é, meu irmão? Tô cagando, velho. Eles são grandes, mas nós é ruim. E é o seguinte, hein? Se a parada da conversa não for boa, a chinela vai cantar mesmo, meu irmão. Vamos lá, galera. Vamos lá, John. Chega aí. Aí, macacada, dá uma chegada aí. Eu falo a parada e você fala pra ele aí. What the fuck is going on? Vocês são uns porcos, filho da puta. E a partir de agora vai ter que limpar esse chiqueiro aí, certo? E o cagueta arrombado vai levar porrada. What did you just say? Okay, this gentle guy, my friend here, said, if you could, you know, take good care when getting rid of the trash and, you know, beware when talking to the cops. You know, if you could, he said, not me, you know what I mean? My brother, I need to wait for me. Oh, my cowboy is imagining. Tell him to fuck my blue ass. Que é que esse escoto falou, velho? Like blue ass, like asseio. É, dentro do possível, eles vão conversar entre eles mesmos. É, eles lá dentro, eles vão conversar e vão ver o que eles podem fazer. Ah, porra nenhuma, velho. Fala pra ele se não limpar esse chiqueiro hoje, a chinela vai cantar. Now come in. Man, tell the sucker to suck and fuck himself. Colégio, João, tu fala inglês porra nenhuma. Porra, você tá de carro pra cima de mim, bicho. Vocês tão falando merda sem legenda? Esse negócio aí de eu já vi essa porra em filme americano. Fuck you, esse cara mandou me fuder, velho. Fuck you é o caralho. Fuck you, fuck o caralho toda. Fuck you, fuck you.